Podem usar também. Pronto. Vocês poderem ver. De mochila tem, ó. Cuidado com o nome, filha lá. Cuidado, cuidado, cuidado. Tá saindo, ó. Vem aqui desse lado. Vem aqui, ó. Vem aqui, faz a volta aqui, ó. Isso é muito... Ih, botaram muitas mãos. Vamos lá, Gui. Vamos lá, Gui. Você...